Qual foi do baile de ontem? Foi dormir cedo? Mano, Justiça pelo Jefinho, caralho. ontem eu tava tão cansado que a gente chegou, eu não lembro nem como é que eu dormi, mano. Eu deitei na cama e dormi. Foi, Dani? A gente dormiu, ninguém fez nada não, cara. A gente tava... Ele bebeu a beça, você bebeu muito, não foi? Bebi gin. Eu bebi 2 garrafas de vodka. 2 garrafas de vodka, meu amor. Bebi pra caralho. Levanta da cama aí, amor. Caô, colega. Mas aí, parceiro, ontem eu levantei 7 horas da manhã, anteontem 7 horas da manhã. Tu acha que eu sou o quê? Uma máquina? Uma besta enjaulada? Porra, vamos entender também, parceiro. Porra, tu só liga ela e já começa. Conteúdo. Porra. O bode tá com fome. Tá nada, tá cheio de comida lá, ele tá com saudade mesmo. Quem é esse? Quem é esse falando isso? Foi o laço do passarinheiro. Porra, mó fofoca com meu nome, cara. Que isso? Mó tititi com meu nome, cara. Vira. Ali, vira a câmera. Cadê? Aqui, calma aí. É onde? Ali no amarelo, ali. Porra, mó tititi com meu nome. Que isso, gente? Vai, rapaz, é boa lá que passarinho, não falo nada com aí, não falo nada. É Rian falando? Fofoca com meu nome. Tá pichadão, mano. Porra, mó tititi, viado. Falou que é o laço do passarinheiro, mano. Que isso, gente? Logo eu. Caralho, mora esculacho, fofoca o nome da Dani. Mó fofoca com meu nome, que isso, cara? Mó fofoca com meu nome. Tô te falando. Caralho, fofoca o nome da mina aí, rapaz. Só sei por que eu fui me envolver nessa família, desse chat, de tudo. Que isso, mó tititi. Caralho, laço do passarinheiro. Amor proibido. 22. Caralho, mó tititi, filho. Manda mais, eu gosto de ver, mano. Caralho, mó fofoca com o nosso... Com o meu nome, né? Agora tu deu o nome. Caralho, mó fofoca com o nosso... Com o meu nome. A mãe do Afo tá na live. Rala, justiça por A mãe do Jefinho. Afo tá na live. Ei, vagabundo, A fofoca só vai aumentar, colega. Acabou com o Jefinho. Papo reto, o bairro todo já foi. Vão me lixar então, vão me lixar. Cheio de mulher aí, rala. Dudão. Porra, feia. Olha bem, mano. Pensa aqui. Porra, feia. Olha bem, mano. Pensa aqui. Deixa os caras, deixa os comédia à vontade, deixa os comédia falar, pô. Só quero falar de amor, parceiro. Deixa os comédia à vontade, deixa os comédia falar, pô. Não fui muito da cara, não. Que é pra ele não ficar te secando, tá ligado? Cadê o Capim? Capim tá na área. Os comédia tá on. Fiquei sabendo que a Dani tava em Galileu ontem, bebendo como. Fala demais, hein? Favela toda já foi aí, chat. Pô, favela toda já foi aí. Vocês estão falando, mano, vocês não sabem nem o que estão falando. Você falando merda. Dani nunca ficou com ninguém daqui. Já ficou com alguém daqui, Dani? Não. Só teu primo mesmo. É o próximo, Afro. Os comédia tá on já. E os comédia estão chegando. Só o Jefinho. Ela deu pra Rocha Miranda toda. Mentira, porra. Vocês falam pra caralho, hein? Fala aí. Vocês querem inventar historinha, entretenimento, né? Tititi, né? A mina mora lá em Niterói. O que eu tô fazendo aqui, né? É. Muito doida. Loucura com doideira. Tá pichadona.
Tô mesmo, vocês que me picharam, porra. Ela tem 30, tem 30. Tem. Da minha idade, eu também tenho 30. Tinha até combo. Fiquei sabendo que a Dani tava com Galileu ontem. Tava com o viadão, Rafaela. O mesmo da feira. Eu sei, pô. Vocês falam pra caralho também, né? Vocês falam pra caralho também, né? E aí, gostaram da geladeira? Essa aí quem é? A mãe do Rian? Não. Pai Mendes abençoa você, Dani. Dani tá em prol do amor, caralho. Todo mundo de Niterói te conhece. Dani tá em prol do amor. Veneno. Quando morreu. Vocês viajam, cara. Vocês viajam. Ah, Dani tá em prol do amor. Todo mundo de Niterói. Pegando a mulher do filme. Tá te dando gaia. Não gostei, não. Não gostei da mortadela vencida na geladeira. Quero saber do pagamento. Caiu. Me dá minha parte. Que parte? Hoje eu vou... Ó, vocês vão ver que eu não vou cumprir com o que eu falo. Hoje eu vou comprar o servidor. Hoje tem servidor, chat. A margarina para outros fins. Sigam o Afro Comunicado. Sigam o Afro. Porra, muita fofoca. Não dá não. Muita fofoquinha. Dos papos. Cadê sua fala? Cadê o papagaio? Cadê o cabra? O papagaio eu tenho que ver. É a Dani. Sou eu mesmo. Quem? A louca. Ih, descarregou. Bota pra carregar. Aqui, ó. Não tá carregando, não. É estranho, né? O meu não carregou, não. Hoje não era o churrasco da Violimbo, do Dão de... Quem falou isso aí? Tá investindo na Dani, boa, Afro. Cara, Dani é um amor, cara. Se ele me conhecesse, eles iam me amar. Parece que tem uma nenenzinha. Eles iam me amar, cara. Vocês não sabem nem respeitar a mulher, cara. Vocês estão sem noção, hein? Aqui, ó. É um comédia. babaca, é o comédia. É, pô. Comédia não, respeita a mina, que os rapaz. comédias ainda respeitam ainda. É. Isso aí não é comédia não. Pela saco. Pela saco. Os comédias deixam os comédias à vontade, filho. Respeita a mina, doidão. Quer tomar um banzinho? Tá doido pra tomar um banzinho, né? Tá doido pra tomar um banzinho. Toda hora falando a mesma coisa. Vou falar igual Betinho. A porra do chat. Betinho é bunny. Tá doido pra tomar um bunny. Betinho é muito doido. Caô cagão. Estão tirando pra nada. Deixa eles. Vou começar a liberar um ban permanente. Que eu quero ver. Aí vai ficar... Vai tomar bunny, vai tomar bunny. É. bunny, igual Betinho. Pediu comida pra Cara, ele vai levantar já, cara. Vou deixar o cara à vontade. Deixa o cara à vontade, vou deixar ele... A mina saiu lá de Niterói, parceiro, pra vir pra cá. Vocês querem ficar de fofoca aí, porra? Tô enfrentando o mundo por causa de você, né? Tá foda. Mó fofoca com o meu nome, cara, na comunidade. Daqui eu vou direto pra casa, nego vai... nego vai me matar se eu sair na esquina, tá? Tu vai ficar aí 10 Mó dias. loucura, filho. Tu vai ficar aí 10 Pode dias. parando com isso, Carlos Renato. Tu vai, eu vou te trancar aqui dentro. Ih, tá, você é maluco, Vou né? te trancar e vou levar a chave. Vou botar só comida pela janela pra tu. Vai ficar em cárcere privado. Não dá um rolê com ela na favela, tá maluco, porra? Não, não, Jefinho. Não, tá maluco, vou Jefinho, caralho, filho. Vou apresentar pra ele, minha namorada. Não, cara, tá maluco, não inventa as ideias não, vocês são malucos. Tem coragem não?
Eu não. Ah, vamos lá. Cara, muita cara de pau isso. Deixa o Jefinho quieto, caralho. Mas não tem, ele não vai nem te conhecer, cara. Vai me conhecer sim. Você sabe que vai. Vai não, Dani. Vai, cara. Que loucura, não. Tá maluco? Chatinha, o que vocês acham? Não vou. Nem Eu ir lá no adianta. Jefinho e apresentar minha... Não, não. Vai. Olha lá, bora, vai. Não, não. Vai, olha lá, não, vai. esse chat gosta de uma fofuzão. O chat quer que a gente vá lá, Não, cara. não vou lá não, tá maluco? Viu como é que eles já se animaram? Rapaz, se a gente aparecer na China, vai dar uma fofoca, cara. Já tá. Imagina se. Eu nem tava aqui, já tava rolando fofoca com o meu nome. Imagina se eu for na esquina. Chat, minha tia veio aqui. Nem olhou pra minha cara. Quem é essa, Dani? Cara, isso aí é loucura de Renato. Renato é maluco. Ela fez assim, ó, não. Não queria falar não, mano. Ficou bolada, né, cara? Sou eu e teu primo. Papo reto. Tua mãe vai ficar bolada também. Minha mãe não falou nada, não. Falou só... Falou o quê? Fala pro chat. O que minha mãe falou, chat? Fala o que a mãe dele falou, chat. Fala você, Renato. Papo reto, minha mãe falou. Sabe, cada um não presta. Ninguém gosta de mim, cara. Só você. Tu sabe, cada um não presta. A mãe falou. Papo reto. Porra. Tu sabe que ela não vale nada, né? Aí tu falou que sei, mãe. Eu falei, que isso, mãe? Eu passei no chat e escutou, cara. Caralho, mó esculacho. Olha, ninguém, caralho, Jefinho tem outro. Tem quantos anos? Jefinho tem 30, né? Jefinho tem 30 também. Jefinho tá te esperando na esquina. Vai lá falar com o Jefinho. Não, porra, não. Renato é maluco. Daqui eu vou pra casa, gente. Já vou pra casa já. Vamos lá, cara, falar com o Não, Jefinho, cara. não, cara, me perturba minha vida, não. Pode parar, não. Tem coragem, não? Não tenho coragem, não tenho essa coragem, viado. Não tenho, não vou. Deixa o Jefinho quieto com a vidinha dele. Não quer fazer nada, porra. Neve com o primo. Jefinho jiu-jitsu, tá, amor? O Jefinho tá trabalhando, cara. Também. Pisar o Dani, Rafa e o Jefinho. Só fala merda. Como tu sabe? O Jefinho é trabalhador à beça. Todo dia ele trabalha. Qual é, chat? Cadê a Luana? Minha irmã? Abre teu olho, otário. Tem rolo aí. Eu fui com a mãe do meu filho ontem no shopping comprar roupa pro moleque, tá ligado? Rolê na favela, Deus me livre. Aí eu peguei uma carona com ela de carro. Aí ela combinou comigo que não era pra filmar ela. Eu falei, tá bom. Só que a gente combinou que eu ia comprar R$500 de roupa pro moleque só, tá ligado? Aí beleza. Aí fomos na Riachuelo. Deu R$700. Já passou. Aí eu fui lá, puf, paguei. Aí depois, eu fui almoçar e caralho, ela ficou lá conversando, saiu até uns clipezinhos e tal. Aí ela falou assim, ah, não sei o que, não comprou bermuda. Eu falei, não, mas já foi 700. Aí eu falei assim, quer comprar o quê? R$2.000 de roupa? Não sei o que, mas não posso nem te filmar. Aí ela, não, se tu comprar na Renner lá, não sei o que, eu deixo tu filmar. Eu falei, então já é. Fomos lá na Renner. Comprou mais 400 e porrada pra ele, certo? Eu fui e filmei. Filmei, saiu o clipe. Olha o clipe aí, ó, deve ser um clipe. É no Instagram, filho. Tá boladona aqui mandando apagar. Não vou apagar, não. Não vou apagar mesmo. No combinado não foi 1.000 e porrada de roupa, foi 500. Então o combinado não foi filmar, eu filmei também. Não vou apagar nada, não. Não vou mais um processo. Ela gosta de processar, tá? Mais um processo, filho. Esquece. Quero saber não, filho. Cabelinho do dois, tá, amor? Moleque tá de quê? Moleque tá de roupa, tá, amor?
Artigo 5º, inciso 9º, filho. Tem essa não, moço. Manda aí o clipe aí pra mim. Vou mostrar o clipe aqui. Tem que ter mais clipe, mano. Fizeram pouco clipe desse passeio aí. Pra mim só chegou um. Olha os clipes aí. Ela falou que colocaria na cadeia. No rabão, coloca na cadeia. De graça. Tem que ter consentimento. Aí clipar a hora que ela falou assim, não, se tu for lá na Renner lá comprar um negócio lá, deixa tu me filmar. Falou mesmo. Vou mostrar aqui pra vocês verem. Mano. Só clipa ela falando pra não filmar. Deixa isso pra lá, cara. Ela nunca passou uma vergonha tão grande. Porra, aí chegou na hora de pagar. Eu falei, meu dinheiro acabou, chefe. Pede aí, ó. Pede, que ela falou que não tinha nada de petroleiro na minha live, é mole? Falou, que petroleiro o quê? Tu tá fantasiando isso aí? Eu falei, o quê? Tô fantasiando? Calma aí então que tu vai ver. Aí falei, ô, quebrei. Tem dinheiro não? Aí ela, para de bobeira, paga logo. E o maluco no caixa como esperando, a fila aumentando, grandona. Falei, acabou o dinheiro, tô sem dinheiro. Cara, ela ficou cheia de vergonha, viado. Falei, não, tem que pedir os petroleiros aí, mano. Falei, pede aí a carneira aí. Aí ela, e aí a carneiro? Caralho, a carneiro mandou logo duzentão. Prau. Aí eu falei, agradece a carneira aí. Aí ela, aí sei o quê. Aí eu fui lá, bum, paguei. Caralho, mó marola, viado. Amargurada. É amargurada. Brabo. Conteúdo. Queria ver o Void. Ué, cadê o Void? Não tá salvo não, mano? O Void? Que isso, minha carneiro? Ela te pediu pra te seguir? Aí, e ela falando dentro do carro assim. O Calma falou assim, e a carneiro já me deu mais coisa que tu, pai. Eu falei, caralho, que isso? Me deu a camisa do Flamengo. Aí ela, pede pra ir morar com a carneiro. Ficou com ciúme da carneiro. Junão mandou R$5. Afro, se o relógio zerar nunca, a live nunca vai parar? Qual a ideia desse Neveton? Vai ficar fazendo live por 6 meses? Não. Eu aguentaria fazer live 1 década. Faria. Até o telefone pifar. Quando o telefone pifar, eu compro outro. S25 Ultra, tá, amor? Que vamos lá, mano. Se a live for renovando, dinheiro vai entrando, é o combustível, pai. Eu fico. E ó, não vem querer forjar que não tem conteúdo, não. Que teve conteúdo pra caralho ontem, irmão. Conteúdo pra caralho. Deitado na cama também. A gente tá trocando a ideia, parceiro. É que vocês estão muito mal acostumados. Papo reto. Estão mal acostumados pra caralho. Só quer saber de eu fazendo maluquice. Eu sei fazer outras coisas também, parceiro. Eu sei trocar ideia. Tá ligado? Tem papo pra caralho pra trocar com vocês, irmão. Entendeu? Mod excluiu o Void, Afro. Perdemos várias clipadas. Caô, mano. Que papo é esse? O Void tem que liberar, gente? O cabrito tá abandonado. Não teve. Você ganha pra ter neve. O tipo do com mulher. Mano, eu faço conteúdo de tudo, irmão. Perdi vários clipadas. Apagar o Void.
Junu mandou R$ 5,50. Tá faltando um sexo no Discord, a cliente aí do lado topa não? A gente fica aqui na live o dia todo e não tem um conteúdo sexual? Já teve já esse conteúdo aí, fi. Foi só mostra grátis. Não vai ter não, porque nós vai limpar a imagem da mina aqui, parceiro. Ah, fala aí do teu ex-marido. Porra, uma loucura, tá? Fala aí. Pô, meu ex-marido me mandando várias mensagens. Várias mensagens reclamando comigo, falando que eu tô me expondo, que eu não preciso me expor, que eu não sou assim. O maluco tá vendo a live, chefe. O ex-marido dela tá vendo a live. Como é que ele arruma essa? Tem várias pessoas mandando vídeo no TikTok da gente. O maluco viu o vídeo do TikTok. No hotel, viajando. Aí procurou saber como é que entra na live. Tá vendo aí, né? Ó, tu tá vendo aí agora, ô seu corno? Tu não foi corno não, cara. A mulher tava solteira, irmão. Tá ligado? Reclamando. A mulher tava solteira, irmão. Ou agora? Mó merda. Mó merda mesmo. Mas é mais por conta da exposição, entendeu? Que eu me expus demais. Chat, vamos lá. Se eu namorar com a Dani, quem acha que eu vou ser corno? Digita 1. Quem acha que eu vou ser corno? Caralho. O chat não quer que você namore. Caralho, eu já vou. Aí, papo reto. Eu já vou até alinhar aqui, filho, ó. Vai ser daquele grandão, meu irmão. Aí. Caralho. Aí vou ter que mandar aquela quando a gente terminar. Tô doente de amor. Como é que é? Doente de amor. É um forrozinho aí que tem. Vou botar aqui minha música. Música minha e da Dani. Dani. Música minha e da Dani. Música minha e da Dani quando a gente terminar, hein? Cadê? Brega doidona. É um brega mesmo. Quem aí nunca foi corno? Papo reto. Quem nunca foi corno aí? Todo mundo aí já foi corno. Quero saber um aí que nunca foi corno. Tu? Coelho? Qual foi, Coelho? Tu nunca foi corno, é o caralho, rapaz. Tu tem mó cara de corno. Filho. Tomar no cu, Coelho. Tu é mó corno. Hã? Naquele dia lá no grupo lá, rapaz. Tu falou que tua mulher tinha sumido, rapaz. Tu é o maior corno. Mano, tu é o maior corno de Saquarema, Coelho. Pensa que nós não tá ligado, não? Ah. Caô, cria, caô. Ah, não, cara, geral nunca foi corno. Mano, mas ser corno não é ruim, não, tá? Ó, se tu for gordinho, tu perde 10 quilos muito rápido, mano. Papo reto. Mano, eu lembro a primeira vez que eu fui corno. Caralho, eu fiquei magrinho, mano. Não queria comer nada, só chá. Papo reto, só tomava chá, mano. Minha mãe fazendo chá pra mim. Eu não conseguia nem dormir, parceiro. Papo reto, é muito bom, mano. Tu fica magrinho, não come nada, mano. O bagulho é doido, mano. Tá brincando? Qual é, rapaz? Não acredito. Quem já foi corno aí? Quero saber quem já foi corno. Alguém já foi corno? Dani cobra quanto dia de namoradinha? Uhum. Dani não faz esse tipo de serviço não, doidão. Viaja não, doidinho. Vou pedir uma comida aqui pra gente. Viaja não, hein? Tititi, caralho. Não, eu deixei com DVD, Luana. Eu deixei com DVD a minha. O Lico ficou até de arrumar outra pra mim. Bora, corno, rua. Rua, Dani. Aí, chefe. Tem que se defender. Pô, cara, não tem nem direito de defesa nesse chat mais.
Tititi do caramba, fofocada do caralho. Dani, rolou beicinho hoje. Passa a visão. Vai zerar hoje? Dani, limpa sua imagem fazendo um conteúdo brabo. Cara, a gente vai limpar a imagem da Dani, cara. Pô, cara, sinceramente, agora falando sério com vocês. Tá foda. Pô, pro meu ex-marido ver esse negócio, assim, os O vídeos. bagulho tá... Foi foda. Só falta meu pai ver agora. Vai ser horrível. Caralho, é mesmo. Não, teu pai não pode ver, não. Pô, meu pai me ama, pô. Teu pai mexe com bagulho de internet? Meu pai tem tudo, cara. Instagram, Teu irmão não tudo. sabe não, né? Meu irmão se vê, vai mostrar na hora pro meu pai, pô. Ele me tem... Eu vou nem postar mais o meu link no Instagram. Caralho, eu sou o xodó do meu pai. Tá ligado? Da Boa minha mãe resposta. também, pô. Sou a única filha, cara. Sou, filha, sou a tá menina. vendo? Aí, deixa eu ler um bagulho aqui, chat, rapidinho. Chegou aqui pra mim, mano. Vazou. Vazou o quê? Orgulho da família. História triste, eu tô cheio. Quero conteúdo. Afrodisíaco. Sou eu, tá, gente? Afrodisíaco sou eu. Quem não me conhece, já ouviram falar. Você é incrível. Eu sei que as coisas podem estar difíceis agora. Já teve mais. Mas não desista. Você tem um talento único e uma paixão que contagia as pessoas. Lembre-se de por que você começou a fazer live em primeiro lugar. Você queria compartilhar sua paixão com os outros, se conectar com as pessoas que compartilham interesses semelhantes e criar algo especial. Sim, pode ser difícil às vezes, mas você já superou tantos obstáculos e alcançou. Você é capaz de fazer isso. Pense em todas as pessoas que você já inspirou e motivou com seu conteúdo. Pense em como você se sente quando está criando algo novo e compartilhando com os outros. Tamo junto, Afro. Limpar a imagem da Dani. Chora pra limpar a imagem da Dani. Qual é, mano? Papo reto? Parece que não, mano. Mas vou te falar. Eu me conecto mesmo, mano. Já me conectei com os comédia. Já me conectei com os pela-saco. Já me conectei com a Tropa da Neve. Com a Tropa do Afro. Tá ligado? Quem é que já se conectou, mano? Com tanta gente assim, parceiro? Papo reto. Vocês conhecem alguém que já se conectou? Igual me conecto com vocês? Papo reto, eu não sou diferente, não. Eu não sou um streamer diferente. Seja sincero agora. Eu sou ou não sou, parceiro? Papo reto. Os comédia não saem da minha live. Os pela-saco não saem da minha live. Qual é, cara? Eles ficam rindo, eles gostam. Vocês sabem, mano. Vocês sabem que eu me conecto com vocês mesmo, cara. Cara, Qual foi, rapaz? Vocês estão achando o quê? Que eu tô fingindo que eu tô chorando? Eu tô chorando de verdade, mano. Isso aqui é lágrima aqui, ó. Pode ver se não tá saindo lágrima aqui do meu olho. Vocês pensam que é fácil, mano? 17 dias sem poder dormir tranquilo, mano. Vocês acham que é fácil? Eu tô 17 dias em live, parceiro. 17 dias, irmão. E tá rolando boatos aí que eu vou ficar mais dias. Tu acha que é fácil, mano?
É fácil, vocês acham? Pô, nem cagar direito eu posso. Quando eu vou cagar, quando eu vou namorar, vocês sabem que eu fui namorar. Não posso nem mais ver live, mano. Que é a coisa que eu mais gostava de fazer, de ver live, eu não posso ver live. Escuta o áudio, amor. Oi, amor. É o afrodisíaco, né? Então, deixa eu te falar. Hoje em dia eu trabalho no Privacy. Não sei se você conhece. Acabei vendo alguns cortes da sua live no Instagram e TikTok. Aliás, você com algumas garotas. Várias diferentes, inclusive. A gente poderia conversar de fazer uma parceria de conteúdo. Uma gravação ou uma live juntos. O que acha? Tá maluco, rapaz? Eu quero falar de amor aqui, ó. Com meu amorzinho. Aqui, ó. Coisa linda do papai. Dani, aí mandaram uma pra tu, mano. Papo é. Quer que eu leia, tu lê? Não, lê você. Dani, você é incrível. E não deixe ninguém fazer você se sentir de outra forma. O machismo e os ataques que você está enfrentando não definem. Você é uma pessoa talentosa e determinada. E sua força é resiliência. Lembre-se de que você não está sozinha. Há pessoas que você acreditam em você e te apoiam. Você é capaz de superar qualquer obstáculo e alcançar grandes coisas. Não deixe que a negatividade e o ódio definam sua jornada. Em vez disso, foque em sua paixão e propósito. Você é mais do que suficiente. Merece ser respeitada e valorizada. Chorei também. Lindo. Chorou aqui, ó. Eu choro também, cara. Aqui, ó. Não, deixa quieto. Aqui, não, deixa de ver, tá chorando mesmo, cara. Eu choro de verdade, cara. Isso aqui é afrodisíaco de peruca, cara. Caraca, lindo. Obrigada pelo texto. Pô, tô até sem palavras. Palavras Afrodisíaco de bonitas. peruca, cara. Qual Chat. o nome da pessoa? É o Kaique. Pô, obrigada. Kaique. Obrigada mesmo. Ai. É lindo as mensagens que o pessoal manda, pô. A gente chora de verdade, cara. Eu choro de verdade, ó. Me emocionei tudo. Eu queria chorar mais. Cícero nunca mais mandou. Pô, Cícero me abandonou, mano. Cícero? Alguém tem notícia do Cícero? Cícero me abandonou, mano. Vou ler a última do Cícero, então. Dia 2 de junho, que ele mandou a última. Casal Twitch. Bom dia, afrodisíaco. Hoje, mano, o Cícero mandava. Eu tava sempre num momento difícil pra caralho. Do nada vinha uma mensagem dele, né? Um texto, alguma toda coisa. de manhã. Todo dia de manhã ele mandava. Tipo assim. Qual eu já passei coisa pra caralho nessas lives já, chat. Mano, o que eu já passei, vocês não tem noção, mano. Já passei coisa. Papo reto, mano. Já fiz coisa pra caralho. Mano, eu tenho 2 meses de ano, mano. De tanta coisa que já aconteceu comigo. Papo reto. Já aconteceu de tudo comigo, mano. Em 2 meses. Imagina daqui a 1 ano, mano. Como é que vai estar? Uma repercussão do caralho. 2 meses, mano. Eu tenho só 2 meses de live, cara. 2 meses. Os caras estão querendo me levar pra Portugal. Falou? Se eu continuar nessa sessão de crescimento, eles vão me levar para Portugal antes. Já pensou? E meu bigode está crescendo. Vai ficar igual o do Ruther lá, ó. Meu bigode. Porque meu bigode eu pintei de verde, depois pintei de roxo. Aí ele caiu.
Bigode caiu. Bom dia, afrodisíaco. A última do Cícero é essa. Alguém tem notícia do Cícero? Rolê com a Dani da favela. Hoje, o Sol já acordou sabendo que tem show na timeline. Que tua energia continua firme no Subatom. Dia 2 de junho. Hoje é dia qual? Que dia é hoje? Hoje é domingo, eu não sei a data, acho que é Dia 15. Eu já estava no Subatom, ó, sabendo que tem show na timeline, que a energia continua firme no Subatom, que as vendas na praia sejam abençoadas e que cada momento entregue na live seja mais um capítulo inesquecível do teu legado. Vai com fé, com foco e com essa verdade que só tu carrega. O povo não espera espetáculo, espera tu, com tua leveza, tua resenha e tua alma gigante. Bom dia, boa live, boas vendas, bom dia. Afrodisíaco, tá, amor? Tamo junto sempre. Pô, a maior saudade do Cícero, mano. O Cícero não me abandonou, mano. Papo reto, Cícero. Pedro é uma nova chance de inspirar, divertir e conquistar. Nem sempre o número de views vai refletir o tamanho do seu talento, mas a consistência, a paixão e a autenticidade sempre abrem caminho. Continue sendo você, com sua energia, seu carisma e aquela vibe única que só o mate afrodisíaco tem. O público certo sempre encontra quem fez de coração. Artigos Star Wars 2. A jornada é longa, mas quem persiste vira referência. Pocket, bora pra cima. Qual é, cara? Star Wars 2. A jornada é longa. Herência. Isso foi uma mensagem, parceiro. Quem persiste vira referência. Tu tem noção, mano? Tem vários pais de família aí me agradecendo porque os filhos estão assistindo minha live e eu tô arrancando o sorriso das crianças. Tá ligado, mano? Tem noção, mano? Teve um maluco aí que tinha sido corno, mano. Tava em depressão. O maluco começou a ver minha live. Me agradeceu, mano, que eu ajudei ele. Tu tem noção, parceiro? Como é bom fazer o bem para as pessoas. O maluco tinha sido corno, irmão. Tava em depressão, quase se matando. Começou a ver minha live e falou: porra, tinha um maluco. Que o maluco tava de cadeira de roda, mano. Não tava conseguindo andar. O cara começou minha live na televisão. O cara levantou, parceiro. Tá ligado? O cara conseguiu levantar para desligar a televisão. Mas o cara levantou, ajudei ele, pô. Luto Cícero mandou R$5. Cícero era um homem trabalhador e querido por todos na sua cidade. Em uma tarde chuvosa, veículo capotou e caiu em uma ribanceira. Infelizmente, Cícero não resistiu aos ferimentos e faleceu no local. Qual foi, mano? Ah, mentira, mano. Qual foi, mano? Cícero não faleceu, cara. Qual é, mano?
Aí meu coração tá doendo agora, mano. Saudade eterna do Cícero, mano. Que isso, mano? O Cícero faleceu, mano. Por isso que ele nunca mais, a última vez que ele mandou mensagem foi dia 2 de junho. Qual é, Cícero? Por isso que tu não mandou mais mensagem pra mim, cara. Qual é? Isso é verdade mesmo, mano? Isso é verdade mesmo, chat? O Cícero faleceu mesmo? Papo reto? Que isso, cara? Isso é verdade. Isso é verdade, chat. Vou ligar pra ele. De repente a família dele atende. Cícero. Deve ser verdade mesmo. Ué, Cícero. Fala pra alguém que é mentira isso aí, mano. Alguém fala que é mentira, mano. Alguém fala que é mentira, papo reto, mano. É verdade. Qual é, mano? Qual é, Cícero? Que isso, cara? Que notícia triste, mano. Qual é? Que notícia triste, mano. Que isso, Cícero? Se algo de errado lhe aconteceu na vida, não diga que foi vontade de Deus. Não. Deus quer apenas nosso bem e nossa felicidade. E nós dá os meios de sermos felizes. O mal que vem sobre nós é resultado de nossos erros do passado, de nossa ignorância. Faça em seu redor uma sementeira de bondade e de perdão, para que amanhã possa colher os frutos da paz e da felicidade. Qual a moral da história aqui desse texto? Ninguém... Mano, o mundo já tá cheio de maldade, tá ligado? Qual que eu levo pra minha vida, mano? Eu não gosto de mágoa.
Tá ligado? Por isso que os comédias aí, às vezes, eu boto eles, nego da ban aí, eu libero a frequência. É só anestesia, mano. Tá ligado? Porque eu não gosto de guardar mágoa pra ninguém, mano. Se ligou? Vários comédias aí, ó. Já levou ban, aí vai lá, desenrola, papapá, eu vou lá e solto. Tá ligado? O que vai acontecer? Uma hora, esses comédias, esses pela-saco, eles vão falar assim: caralho, o maluco é responsa, mano. Desbaniu geral. Porra, vou parar de zoar esse cara, mano. Que maluco responsa. Não adianta, mano. Vai acontecer, parceiro. Sabe por quê? Os caras gostam da minha live. Por que eles gostam? Porque os comédias ficam à vontade. Tá ligado? Aí, pede comida pra gente aí. Aqui, ó, caju. Vê o que tem. Será que tem hoje? Aí, pede aí. Por quê? Os caras veem assim, aí fala: caralho, esse maluco é responsa. Ele foi lá e soltou. Aqui, ó, coisa bonitinha do papai. Aqui. Tá andando de bicicleta, é? Tá cheirosinho ainda, deixa eu ver. Vem cá. O que foi? Cara, tu virou a panela do Roger, cara. Tu tá fazendo mó bagunça, cara. Hein? Tá fazendo mó bagunça, né? Tá com saudade do papai? Quer brincar, né? Vamos brincar de chifrada? Eu já tô com chifrezinho. Vamos brincar de chifrada? Vamos. Tu é meu amor? Eita, porra. Tá com saudade do papai? Vem cá, vem cá, papai, vem. Vem cá. Ai, tu cagou tudo, mano. Caralho, tu cagou tua porra toda, velho. Chega. Vem. Pode vir. Vem cá, vem. Eu sei que tu quer vir aqui no sofá. Tá com saudade do papai, tava? Eu sei que tu tá cheirosinho, mano. Tá bem alimentado, né? Tá gostando? Hein? Tá gostando de morar aqui com o papai? Ah, esse aqui é tua barbichinha. Vai ficar grandona a tua barbichinha. Já coloca na panela. Qual foi, mano? Quer ser banido? Quer tomar banho? Ó, quem falar esse bagulho aí vai tomar banho. Quem falar bagulho de botar o cabrito na panela vai tomar banho. Papo reto. Pode dar banho aí, mano. Se falar pra botar o cabrito na panela, vai tomar banho. Papo reto. Isso aqui é meu filho, rapaz. Maluco? Que papo é esse? Caralho! Você é maluco mesmo, Renato? Tomou banho ontem, cara. Tomou, né? R$130, tá? Pra dar banho. Ele te ama. Mano, se minha mãe vê isso. Ela tá vendo, com certeza. Mano, se minha mãe vê isso. Tira a cara do cu. Hã? Se minha mãe vê isso, ela vai morrer do coração. Papo reto. Ele é bonitinho, E cara. pior que o pessoal vai mandar pra ela. Ele é lindo, tá? Não pode. Ele quer comer as coisas. Não pode, vamos lá. Ó, não faz. Não pode. Ele vai subir em cima da cama. Deixa ele, tá limpinho. Tá limpinho, cara. Bonitinho, cara. É, pô. Se os caras no chat vissem ele pessoalmente, acham ele lindo. Mascotinho, pô. Mano, manda essa mina ralar e vai pra rua. Só quer ficar deitada. Tá maluco, rapaz. Tá dormindo na cama da sua mãe. Nosso monstro. Bonitinho. Ao contrário. Capim. Foi? Eu quero meu telefone carregado. Ô, minha calça não, qual foi? Não, tá de mancada. Não. Tá de mancada já. Ih, caralho. Vai dar uma cabeçada ali no espelho. Pega.
Pô, tu sujou o espelho todo. Minha mãe vai ver isso, vai falar pra caralho. Ô, meu tênis não. Sai, sai, sai. Foi, tá de mancada já. Papo reto. Ô, o sofá da minha mãe, cara. Não, não, calma aí, calma aí. Ó, para de vacilação, meu irmão. Cara, tu quer comer tudo, cara. Olha só, não pode. Não pode, olha pra mim. Não pode. Vamos lá pra fora. Vamos lá pra fora, vai, passa. Passa lá pra fora. Não pode. Se tu quiser comer as coisas, eu não vou te trazer mais pra dentro de casa. Ele pegando no chifre. Gote. Capim, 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 capim. O capim não pode. Faz um exorcismo nessa mina aí, cabeça desse cabrito. Mata esse cabrito. Ó, mano, quem ficar desejando mensagem de ódio vai ser banido, hein? Papo reto. Quem ficar mandando mensagem de ódio aí vai ser banido, hein? Para. Bora, lá pra fora. Sai. Bora. Não. Tá sem modos. Tá sem modos. Fica na moral. Senta aí. Senta aqui. Vem cá. Fica na moral. Vem cá. Não, mija não! Puta que pariu, não. Aí. Porra, aí tu vacilou. Não, aí tu vacilou pra caralho. Sai. Mijou em cima do sofá. Sai. Porra, não. Aí tu vacilou pra caralho, meu irmão. Não, vem. Aí tu vacilou, porra. Mijou a porra toda em cima. Ah, meu Deus do céu, mano. Agora... Puta que pariu, mano. Mijou em cima do sofá, mano. Vai te matar. Caralho, agora deu Mijou mole. de verdade? Cadê? Mijou, pô, aqui, ó. Aqui. Caralho. Mijou aqui e mijou aqui no travesseiro, mano. Aqui, ó. Caralho, mano. Minha irmã vê isso. Fudeu. Porra. Caralho, segura aqui, mano. Segura aqui. Caralho. Ó, deu mole. Como é que ele pulou essa porra? Ele pulou, mano. Ele pulou a porra ali, filho. Pô, tu vacilão do caralho, meu irmão. Pô, tu vacilou, hein? Não vai entrar mais. Tu vacilou.